liga só, essa Glock aqui acaba de ser vendida por 11 mil dólares no mercado da China, que é o Buff. 11 mil dólares, traduzindo 55 mil reais. Né, cara, na minha opinião, um pouco caro, mas os adesivos que estão aqui nessa Glock justificam esse preço, dependendo do colecionador, pagaria até mais, porque tem um iBuyPower holográfico e um Titan aqui na Glock, cara. Isso é insano, Fire e Ice. Além disso, só tem duas Glock Water Elemental na existência aí do CS que tem esse combo iBuyPower e Titan aplicado. Mas vamos pra loucura. O colecionador que pagou os 55 mil reais por essa Glock tinha planos malucos, tá? Ele, em questão de algumas horas, transformou essa Glock aqui, esse craft. A primeira coisa que ele fez, esse colecionador resolveu colar um dos adesivos que tava aqui nessa Glock. O colecionador que comprou essa Glock decidiu raspar um desses adesivos. Na realidade, ele raspou o mais barato, pelo menos, né? Que era o crown que tava ali no handle da Glock. E ele tinha planos de raspar esse crown, que é um adesivo, galera, que tá custando R$ 4.500. E na moral, é um adesivo lindo. Na tela de inspection do CS2, ele tá bem lindo, cara. Mais bonito até no CS2, possivelmente, do que no CSGO. Mas voltando aqui ao assunto, o colecionador raspou o crown de R$ 4.500 da Glock que ele tinha acabado de pagar, 55 conto. E ele estava em busca de fazer um craft único e que fosse 4K 2014 holográfico. Para isso que ele tinha comprado essa Glock. E ele decidiu aplicar esse adesivo aqui, que custa R$ 30, que é o Clan Mist holográfico de Kato 2014. E galera, esse é o craft, resultado aí de um gasto de 55 mil mais 30 mil do adesivo. Resultado, R$ 85 mil investidos nisso e um adesivo de R$ 5 mil raspado no processo. Cara, essa skin, ela está mais bonita no CSGO, porque na tela de inspect do CS2, os adesivos estão desproporcionais, está um pouco bugado ainda nas pistolas e, no geral, eu achei meio doideira isso que esse cara fez, tá? Essa skin, realmente, o que chama atenção nela é o iBuyPower e o Titan, tá? Os outros stickers, eles acabam ficando bem apagados, eles não combinam tanto com a skin, mas eu entendo a intenção dele aqui, colocar dois adesivos que têm efeitos parecidos aqui em pé, um em cima do outro. E com isso, o resultado final foi esse daqui, tá? Na realidade, a Glock é stat track, então ali a gente vê o contador de kills agora e, pô, fica uma coisa bem insana, né, cara? Que gosta de quatro adesivos diferentes, que são os craft chamado Mixed, acha legal esse estilo aqui, né, de colagem de quatro adesivos diferentes e tal, numa skin que chama atenção. Eu achei meio doideira o fato dele, primeiro, ter pagado 55 mil reais na Glock, mas até aí, cara, tudo bem, tá dentro do preço, eu acredito, por ser uma Glock Fire Ice muito rara, mas ter aplicado mais 30 mil reais é o que eu não acredito que ele fez, cara, mas tá aqui. Ai, ai, é cada um. E foi um colecionador que tem uma coleção já de skins parecidas com essa Glock, tá? Vocês estão vendo aí na tela algumas das skins que ele tem. Quase todas as skins dele têm adesivos e algumas têm realmente os Kato 2014 holográficos. Então, já era um colecionador que tinha um estoque legal de skins e decidiu fazer aí a adição dessa Glock aqui pro seu inventário. Mas ele já tinha várias coisas legais, várias skins aí caras. Não foi a primeira skin cara dele. E aí, o que você achou? 80 mil reais, tá bem gasto? Não tá bem gasto? O que vocês acham? Ele conseguiu criar algo único. Aqui no FloatDB só tem duas Glocks Water Elemental registradas, que tem um iBuyPower holográfico e tem um Titan. Existia essa outra muito parecida. A diferença é que, tipo assim, em vez de ter dois Titans, tinha um Titan e um Navi. Eu acho que ele quis diferenciar um pouco, fazer bem, tipo, esquisito, mixed, né? Igual algumas skins que ele tem no inventário dele, esse colecionador. Inclusive, uma curiosidade, tem uma única no mundo que é desse jeito, cara, uma Glock Water Elemental com quatro Titans. Aí sim, eu acho espetacular. E na moral, aí eu acho que é a Glock mais cara do CS. Sério, tá? Eu acho que não é uma Glock Fade com quatro Titans. Eu acho que seria essa Glock Water Elemental. Que skin irada, cara. Galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar um like, ativa as notificações para ter mais notícias sobre skins fresquinhas. Até o próximo vídeo. Um abraço. Falou. Partida já começou. Precisamos de alguns disparos. As passes com apenas alguns centímetros dos jogadores. Ha, esta granada pode acabar com essa partida. Olha só pra isso. O que está acontecendo? Ficou sem munições? E o que é que ele vai fazer agora? É uma revista! Incrível! E nós temos o vencedor!
O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito.